Olá, meus náticos, tudo bem com vocês? Hoje no Cozinhando com a Lili tem uma receitinha simples, barata e super fácil, que dá até para você ganhar uma graninha extra aí, se quiser também, tá? Vendendo uma fatia desse bolo por R$ 1,50, por R$ 2, depende muito da sua região, tá? E o bolo de hoje é um bolo salgado, que vocês podem fazer com queijo e presunto, com frango desfiado, com o recheio que vocês quiserem. E fica sensacional. Para um lanche da tarde, um café da manhã, é uma boa pedida. Então, sem mais delonga, vamos lá com a Lili aprender a fazer bolo salgado. E esse aqui é com queijo e presunto. Vem comigo, meus amores. Ingredientes na mesa. Vamos lá começar o nosso bolo salgado, né? Aqui tem 4 ovos ligeiramente batidos. Vocês podem peneirar se vocês quiserem, tá? Todos os ingredientes vão estar na descrição do vídeo. Vamos lá com 400 ml de leite. A minha xícara tem 240, tá? Mas aqui tem 400 ml de leite. Use o medidor. Vamos para 150 ml de óleo. Pode usar margarina também, se quiserem. Eu vou dar uma misturada aqui. Gente, se vocês quiserem bater no liquidificador, pode ficar à vontade, tá? Eu prefiro fazer assim à mão. Mas se quiser usar o liquidificador, a batedeira, pode ficar à vontade. Vamos lá para uma pintadinha de sal. Eu vou colocar uma colher de açúcar. Dá aquela misturada. Mistura, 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 muito bem. Misturou tudo bonitinho, vamos lá colocar. Aqui tem exatamente 2 xícaras de farinha de trigo. A minha xícara tem 250 ml, certo? Então, eu vou colocar 2 xícaras aos poucos. Como eu falei, se quiserem, pode bater no liquidificador, tá? Vou misturar aqui tudo muito bem. Gente, esse bolo fica sensacional. Se vocês quiserem, no lugar do fermento para bolo, colocar fermento para pão, gente, fica muito bom essa receita também, tá? E eu já comecei a fazer a minha meleira aqui. Necessito comprar um fouet. Já coloquei a xícara, vou colocar mais um pouquinho. Gente, eu vou dar uma trocada de colher, tá? E volto. Massa pronta. Misturei muito bem minha farinha. Eu vou colocar agora um pacote de queijo ralado. Eu separei 1 colher de sopa, tá? Só para poder polvilhar um pouco em cima do bolo, mas um pacote de queijo ralado. Vamos colocar milho. Aqui tem 1/2 pacotinho, tá? Pode colocar ervilha, o que vocês quiserem. Azeitona. Vou colocar um pouco de orégano, tá? Orégano a gosto. Vou misturar tudo muito bem. Gente, o recheio fica aí a critério de vocês, tá? Se quiserem colocar frango desfiado, também pode. Azeitona, salsinha. Fique aí à vontade, tá? Esse meu hoje vai ser de queijo e presunto. Um lanchinho da tarde maravilhoso. Muito bom. Aqui tem mais ou menos 500 gramas de queijo cortado em cubinhos. Eu cortei ele todo em cubos. E eu vou usar também 500 gramas de presunto, tá? Também cortadinho em cubos. Vou botar meu presuntinho todo aqui dentro. E agora é só misturar. E no final colocar o fermento. Eu vou usar fermento para bolo dessa vez, tá? Eu experimentei fazer desse jeitinho aqui com fermento de pão e deu super certo. Então a gente vai misturar aqui todos os ingredientes. Eu vou colocar 1 colher de sopa de fermento para bolo. Que aqui no seu caso aqui é um bolo salgado, né? Então
É só misturar tudo muito bem. E está pronto a nossa mistura do nosso bolo, tá? Eu vou ver se eu tô... Forma untada e enfarinhada. Eu vou dispensar toda minha massa do meu bolo salgado aqui. Forno pré-aquecido a 180 graus. E ele vai assar de 25 a 30 minutos. Isso depende muito do seu forno, tá? Eu sempre asso meus bolos, minhas tortas, em 180 graus, tá? De 20 a 25 minutos. Quiser fazer em assadeira quadrada, pode. Quiser substituir o recheio, botar frango, pode também. Que fica simplesmente sensacional. Muito bom essa receita. Agora aqui... Aqui agora eu vou dar batidinhas assim... Só para que a massa se iguale aqui. Vou polvilhar queijo ralado por cima. Dá uma polvilhadazinha de queijo ralado. Pode ser queijo parmesão fresco também, tá? Que fica também sensacional. E orégano também. Por cima, dá uma esfregadinha no orégano para sair. Ele solta mais o aroma quando você esfrega o orégano entre as pontinhas dos dedos, tá? Orégano a gosto, pode ser salsinha desidratada, o que vocês quiserem. E vamos levar ao nosso forno. Bom, meus amores, receitinha para vocês aí, simples e fácil. Fica pronto em 25 a 30 minutinhos, forno pré-aquecido a 180 graus, certo? Rapidinho, quando ele estiver assim, bem douradinho, já está pronto. E olha como é que fica este bolo. Fica sensacional, olha isso. Olha o queijo. É maravilhoso. Vocês podem fazer com recheio da preferência de vocês. Pode colocar o que vocês quiserem, que dá super certo. Tá bom, meus amores? Então é isso aí. Se você gostaram do vídeo, não se esquece de se inscrever no canal, compartilhar, dar like aí, para que o YouTube avise que tem vídeo toda semana. E até o próximo vídeo. Beijo, beijo. Tchau, meus amores.